galera, tudo bem com vocês? Eu sou a Carol e hoje eu vim gravar um vídeo super especial, que é um vídeo de DIY, de como fazer uma slime. Bom, tem muitos tipos de slime e dessa vez eu vim fazer pra vocês a Milk Slime. Espero que vocês gostem, então bora lá começar. Vocês vão precisar de alguma proteção, cola branca, hidratante corporal, água boricada, bicarbonato de sódio, algum recipiente para você misturar e algo para mexer. E opcional, um corante ou tinta acrílica, o que vocês quiserem para dar uma corzinha. Bom, gente, dei uma aproximada para vocês verem. Você primeiro vai colocar a cola branca, a quantidade que vocês quiserem, tá? O tanto de cola branca que você vai pôr vai ser exatamente o tamanho que vai ficar a sua slime. Agora, hidratante corporal também, né? Não tem tamanho certinho, mas mais ou menos assim. Quase o tamanho da slime. E agora a gente vai mexer. Agora nós colocamos o corante, quem quiser, mas quem não quiser pula essa parte. Bom, gente, depois disso você vai colocar um pouquinho do bicarbonato. Um pouquinho, gente, não coloca muito, tá? Ó, coloquei só esse tantinho aqui. Não tá focando. Pronto. Coloquei só esse tantinho. E aí mistura. Sempre tira aqui dos cantinhos, tá? A gente vai aproveitar melhor. Assim. Agora, por último, gente, nós vamos colocar água boricada. Gente, quem não tiver bicarbonato de sódio, é muito baratinho, dá pra comprar. Eu comprei por R$1, por bicarbonato eu paguei R$1 e essa água boricada eu paguei R$2, então, tipo, é muito baratinho. Você coloca algumas gotinhas e mistura rápido. Você já vai percebendo nas primeiras colocadas que ele vai engrossando. Você vai colocando até ele pegar consistência e você só vai parar de colocar água boricada, tá vendo? Agora tá pegando consistência. Você só vai parar de colocar água boricada quando ele começar a desgrudar do pote. Ó, tá vendo, gente? Ó, tá ficando mais grossinho. Bom, quando pegar a consistência e começar a desgrudar do potinho, eu volto pra mostrar pra vocês. Gente, já tá começando não, já tá totalmente solto do potinho, ó. Você pega assim, já soltou. Agora só pegar esses restinhos aqui do pote e prontinho, gente. Foi rapidinho, acho que eu coloquei umas 5 vezes. Ai, tá. Meu Deus, calma, a gente tá começando a dar ruim aqui. Ó, pega assim do pote. Vou mostrar pra vocês, ficou muito bom. Olha isso. Ele estica pra caramba. Não fica quebrando muito. Estica bastante. E é muito, muito, muito terapêutico, olha isso. Deixa eu focar um pouquinho. Não foca. Pronto. Faz aquele barulhinho muito bom, gente. Ele estica muito e é maravilhoso, gente. Se vocês gostaram e conseguiram fazer, comentem aqui embaixo, cliquem em gostei e se inscrevam no meu canal. Mas foi isso, gente. Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.